sei se foi a sombra do mato, mas parece que eu vi uma coisa passando, cara. Palhaço, aqui! Dá um sinal pra gente! Que isso, velho? Tá muito. Querendo? Ah, não tem aquele bambuzal que nós entrou aquela vez lá? Sim. Mano, eu tô querendo ir lá também. Lembra, Lucão? É, mano, foi lá que passou. Lá? Passou o vulto lá, mano, no bambuzal. Aquele bambuzal lá é sinistro, mano. Vai, Thor, chega entrando. Entra, bora. Thor. Calma. Ó, ele tá aqui. Thor, aí ele aqui, mano. Thor, ele tá correndo. Vai, calma. Que é isso aqui? Ó, armadilha, Thor, armadilha. Cuidado aí, mano. Cara, tem armadilha aqui. Que é isso? Vai, passa embaixo, cuidado. Ô, mano, a gente viu ele, né? Tá correndo atrás dele, mano. Ele tá correndo em direção aos seis aí. Ele tá correndo de nós, ele mano. Ele tá querendo chamar a atenção nossa pra algum lugar? Maior é que nós entrou no bambuzal ali. Sim. Ele deu risada pra fora. Pô, a gente ficou todo aqui, velho. Foi? Ele tava muito perto, muito. Mano, vamos ficar aqui tranquilo agora. Vamos ficar de boa aqui na fogueira. Vamos alimentar isso aqui, mano. Depois vamos. A gente volta e faz mais ronda, mano. Vamos ficar de boa aqui por enquanto. Vambora. Não compensa ficar atrás dele, não, mano. Beleza. Achou lenha aí, Lucão? Ah, tem bastante já, mano. Tem? Dá pra levar? Ó, boa. Vou colocar um pouquinho mais pra trás aqui. É assim, ó. Vamos ver o que vai virar isso aqui. Sobe aí. Que esperto aí, velho. Tá de olho, velho. Apareceu um monte de vez já. Saber se não quer atacar nós já. É, então. Parece que deu uma sossegada, mas não pode confiar, né, mano? Então, vai ficar esperto. Nossa, mas eu tô morrendo de sono, velho. Piscando aqui. Ô, eu tô com sono também, velho. Se eu ficar parado, eu vou dormir, mano. É, galera. Tá. Ah. Todas as madeiras que a gente tinha pra pegar aqui. Já pegamos, já. Não tem mais o que pegar. Ó. Ó, barulho no mato aqui, hein. Ah, mesmo barulho que nós escutamos aquela vez, correndo. Foi. Aqui no meio do mato aqui, ó. Ó, olha aqui, Thor, vem aqui. Tá vendo que o mato tá baixado aqui, ó? Tô. Como se alguém estivesse passando. Nossa, aqui. Verdade, ah, deixa quieto. Pô, tem uma passagem aqui, velho. Onde? Aqui, ó. O mato tá baixado, tá ligado? Parece que pô, ele tá correndo aqui no meio. Dá pra ir? Ah, não sei, mano. É, então, foi aqui mesmo? Foi daqui. Não, deixa quieto, vamos atrás não, vamos ficar aí. Já aconteceu bastante coisa já, velho. É, né? Vamos dar uma descansada aqui, depois nós vai. Tentar descansar um pouco, mano, porque ficar acordado a noite inteira é foda, mano. É, então. O que você acha que dá pra nós fazer ainda? Mano, tipo, a gente pegou lenha. Tipo, lenha tem, pra durar um tanto legal aí. Agora, mano, é só a gente esperar um pouco, vamos dar um tempo aí. Esperar pra uma outra ronda. É, mano, dá uma descansada aí e tal. Se alguém quiser dormir, eu cubro. Depois eu durmo, alguém cobre. Reveza, vai revezar. Dá pra revezar, mas tipo, tem que ficar acordado, mano. Ninguém pode dormir todo mundo, não. É, senão. Mano, eu vou dar uma sentada aqui, velho. Olha os barulhos, mano. Tá escutando? Tô. Ó. Tá
pra lá também, tem umas passagens, tá ligado? Fui lá pegar um pouco de lenha, tem umas passagens pra lá. Uns barulhos estranhos pra lá? Também tô escutando, mano. Ah, mano, vamos dar um tempo aqui. Deixar todo mundo descansar bem aí, depois não é falta ronda, mano. Fazer agora não. Ficar esperto, cada um num canto aí, mano. Vamos dar uma descansada rapidinho aí, mano. Tá ligado? Coisa de uns 30 minutinhos. Depois a gente já faz a ronda de novo. E essa aqui vai durar, né? Essa lenha aí vai durar bastante agora. Vai. Tomara. Olha, tá na escuta aí, mano. Tá tendo muita interferência aqui no Walk Talk, mano. Mano, toma cuidado aí, velho. Mano, eu vou dar mais uma olhada aqui e eu já vou voltando já, mano. Demorou, mano. Vai muito longe não, que você tá sozinho. Uma entrada ali, mano. Acho que eu vou dar uma olhada aqui, galera. Que isso, velho. Esse walkie-talkie tá vibrando aqui, velho, no bolso. Tendo alguma interferência aqui, mano. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Palhaço? Barulho esse, mano. Barulho esse, velho. Tem alguém aí? Mano, tá vindo barulho daqui de fora. Que isso, cara? Barulho pra cá, barulho pra cá, mano. Quem tá aí? Tô te ouvindo já. Para ali, rapaz.
vou sair daqui, velho. Mano, não é possível, eu tava até aqui até agora. Ô, Lucão, tá aí, mano? Aconteceu alguma coisa? Galera, mandei o toque agora pro Lucão, velho. E não tá respondendo, mano. Tô ficando preocupado. Vou acordar os caras aqui. Tem que ir atrás dele, mano. Acordar o Yuri e o Thor agora. Ô, Yuri. Ô, o Lucão não tá respondendo o toque, mano. Ficando preocupado. Ô, Thor, acorda aí, mano. Que foi? Ô, Thor. O Lucão não tá respondendo no toque, mano. Tô ficando preocupado. Ele foi lá fazer a ronda dele e até agora não voltou. Ele não responde, mano. Ô, Lucas, mano. Tá vendo lanterna aí? Não, nada. Parece que eu tô vendo uma lanterna caída, cara. Aconteceu com o Lucão? Ele não caída? Tá respondendo no toque, mano. É melhor ir atrás dele. Tá, tem uma lanterna acesa ali, velho. É, então. Tô vendo também. A lanterna não tá mexendo, né, mano? Não tá, mano. Tá parada. Tô preocupado, mano. Cadê o octato? Ô, Lucas, tá escutando aí, mano? Responde aí, velho. Ô, vamos lá, velho. Ô, vamos lá, mano. Vamos lá. Leva as coisas aí. Pega a arma aí. Pega as coisas aí, velho. Vem todo mundo. Mano, o que aconteceu, velho? A lanterna tá no chão, velho. Vem logo, galera. Vem logo. Ô, Lucas. Ô, Lucas, tá no chão, mano. Ô, Lucas. Ô, Lucão. Ô. Meu Deus, mano. Aconteceu. Nossa, a cabeça dele. Mano, que... Calma aí. Não, mexe não, tira a mão. Vou ficar de olho aqui, mano. Consegue levantar? Levanta. Tenta sentar. O que aconteceu, velho? Calma aí. Nossa. Ele tá aqui, ó. Quem? O palhaço tá aí, mano. Ele tá aí dentro. Sai, vambora. Mano, olha aí. Fica aí com ele, tá? Palhaço, você tá aqui? Palhaço. Tem nada aqui não, Tom. Vai, sai. Não, tem nada aqui não, mano. O que aconteceu, Lucas? Já era, sumiu, mano. Você lembra o que foi? O que aconteceu? Ele tava aqui dentro, velho. Ele tava dentro desse bambuzal aqui, ó. Eu fui e vim atrás dele, mano. Não sei o que que era, se era um facão, se era pedra de pau. Ou na cabeça, velho, mano. Mano, tá doendo, cara. Não dá pra nós ficar mais aqui não, Igor. Vambora, velho. Pô, começou a atacar agora, velho. Ou foi uma distração, tá ligado? Tipo, ele veio pra cima de mim. Eu vim pra cima dele assim, mano. Eu acho que ele veio reto pra cá. Na hora que eu vi, mano, não tinha mais ninguém aqui, mano. Não tinha mais nada, sumiu. Eu olhei pra trás e ele veio, mano. Deu no meio. Não sei o que que era, que ele tava com um negócio na mão. Deu na minha cabeça, velho. Nossa, velho. Consegue levantar? Não tem nada aí dentro, mano. Não tem nada. Não tem nada. Não tem ninguém, mano. Tem nada. Mano, sumiu. Consegue ir lá na fogueira? Consegue andar? Vamos. Vai, tenta andar aí. Ajuda ele, Heitor. Nossa, mano, minha cara. Vamos lá na fogueira lá que é mais seguro, rapidão. Vai aí, ó. Vai cobrindo nossa frente aí. Mano, eu acho que. A câmera parou de funcionar na pancada, mano. Olha as costas aí, mano. Parou mesmo. Parou. Nossa, será que salvou alguma coisa aí, Lucas?
céu, que é isso, mano? Ai, cara. Tá muito ruim, mano? Eu acho que cortou, mano. Fechado, mano. Caraca, velho. Olha, eu não trouxe um curativo, não, né, velho? Ah, não trouxe nada, mano. Mano, não tem que dar pro cachimbo aí não, hein, velho. Acho melhor ir embora, mano. Tá muito perigoso. Tem uma cola pra onde já. Ai, velho. Ô, a gente não viu nada lá, mano. Não, não tinha nada lá, velho. Não, olhou tudo lá, velho. Não tinha nada. Senta aí, rapidão. Tá muito ruim. Vambora então, mano. Vamos. O fogo apagou aqui também, mano. Melhor a gente ir embora. Tem condições de ficar aqui, velho. Pô, não dá, mano, pra passar a noite num lugar desse aqui, mano. Não dá. Ué, tá quase amanhecendo, velho. Falta pouco já, não falta? Falta, velho. Que hora que é, Heitor? 4h40. Aí, velho, 4h40. Mano, praticamente nós já conseguimos passar a noite, velho. Falta pouco, mano. Não, vambora. Vai fazer o quê, velho? Abandona, velho. Vamos fazer aqui. A cabeça tá machucada, velho. Praticamente nós conseguimos, velho. 4h40 já é amanhã, quase, velho. Quase 5 horas da manhã já, mano. Vamos arrumar as coisas, vamos sair daqui, mano. Bora. Melhor coisa que nós faz. Mas bora arrumar isso aqui, velho. Vamos arrumar isso aí.